Descubra o fascinante Inhapim, o encanto do Icterus cayanensis. Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim! Você sabia que o pássaro Inhapim, conhecido cientificamente como Icterus cayanensis, é uma verdadeira joia da nossa fauna? Esse incrível pássaro se destaca pelo seu canto melodioso e pela plumagem exuberante, que mistura tons de amarelo vibrante e preto, tornando-o facilmente reconhecível na natureza. Presente em diversas regiões do Brasil, especialmente em áreas de mata aberta e bordas de florestas, o inhapim encanta não apenas os amantes de aves, mas também qualquer um que tenha a oportunidade de contemplá-lo em seu habitat natural. E antes de continuarmos com mais curiosidades sobre essa ave fascinante, aproveita para se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar suas impressões aqui embaixo e compartilhar com os amigos. Juntos! Vamos explorar as maravilhas do mundo das aves e conhecer ainda mais sobre a riqueza natural ao nosso redor. Muito obrigado pela sua companhia. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.